Olá, pessoal. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao quarto diálogo da restauração, que hoje vai falar sobre o querido bioma Cerrado. Esse evento, organizado pelo PNUMA, em parceria com a WWF Brasil e Araticum, articulação pela restauração do Cerrado, tem como objetivo discutir os aspectos fundamentais para a restauração no Cerrado brasileiro. Eu sou o Thiago Belotti, especialista em restauração da WWF Brasil, e seria o responsável por conduzir esse evento. Antes de abrir a mesa, gostaria de chamar o Matheus Couto, que é oficial de projetos do Centro de Monitoramento de Conservação Mundial do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, o UNEP-WCMC, que vai falar um pouco sobre a década da ONU da restauração de ecossistemas. Fala, Matheus, boa tarde. Boa tarde, Thiago. Boa tarde a todas e todos que estão nos assistindo. É um grande prazer estar aqui com vocês hoje. Como o Thiago falou, já é o quarto diálogo da restauração, eu espero que todos estejam gostando. É realmente uma alegria a gente poder falar do Cerrado hoje, né? O Cerrado que é a savana tropical mais biodiversa do planeta e que ainda precisamos fazer muito para atingir as metas de conservação e por isso é que a restauração se torna mais importante ainda. Bem, para quem já assistiu os outros diálogos, eu vou falar algumas informações, mas para quem está vendo a primeira vez, então vai ser novidade. No dia 5 de junho, nós lançamos a Década da Restauração de Ecossistemas da ONU, que é uma década liderada pelo PNUMA e pela FAO, onde ela está sendo implementada em três pilares. O primeiro pilar é criar um movimento global que... Também dentro do movimento global tem o movimento regional, nacional, subnacional, até chegar no local. É um convite a todos fazerem parte dessa década e se engajar e buscar como fortalecer as ações de restauração de ecossistemas próximos às suas casas, às suas cidades. O segundo pilar da década é fortalecer a vontade política para a restauração. Então, trabalhar com políticas públicas que restaurem ecossistemas, que criem a infraestrutura verde, que tornem as cidades mais resilientes a crises hídricas e ambientais e climáticas. E o terceiro pilar da década é o fortalecimento de capacidades técnicas. Então, nós pretendemos criar oportunidades de cursos, investimentos em pesquisas, compreender como a gente pode monitorar a restauração e entender o sucesso dessas ações. Bem, a restauração, ela foi entendida pelos países, parte da ONU, né, e aprovou-se numa Assembleia Geral, que é o âmbito mais alto de decisão da ONU, essa década da restauração. E ela pretende fortalecer três convenções ambientais, a Convenção Quadro de Mudança Climática, a Convenção de Diversidade Biológica e a Convenção de Combate à Desertificação. E nós não teremos metas apenas para a década, porque ela vem fortalecendo essas três convenções. Então, ela é um convite, é um chamado para que a gente saia do ponto de apenas fazer compromissos para que a gente, de fato, implemente as ações de mudança climática e de biodiversidade e de evitar a degradação das terras. Né, a gente sabe que a restauração ela pode chegar a oferecer até um terço da meta climática que o mundo precisa para ficar abaixo de 2 graus centígrados de mudança climática e reduzir 60% da projeção de espécies em extinção até 2050. Ou seja, se nós conseguimos restaurar os ecossistemas nos lugares que são prioritários, nós podemos reduzir o número de espécies ameaçadas. Bem, agora, então, vamos dar início ao diálogo. E antes de voltar ao Thiago, eu quero convidar aqui, pedir para a produção colocar um vídeo promocional da década da restauração. Vamos lá. Somos a última geração que pode parar as mudanças climáticas e a extinção em massa das espécies. Temos o poder e temos o conhecimento para reverter os danos e restaurar a Terra. Se agirmos agora.
nos próximos 10 anos. Precisamos reavivar nossas áreas naturais. Terra, água doce e mar. A década das Nações Unidas, da restauração de ecossistemas, vem para proteger e restaurar a natureza em todos os continentes e em todos os oceanos. Os ecossistemas são a teia da vida na Terra. Eles garantem um clima estável e é puro. Água, alimentos e materiais de todo tipo. E nos protegem contra desastres e doenças. A restauração das terras alteradas poderia evitar 60% das extinções esperadas de espécies. A restauração cria oportunidades de subsistência. A restauração pode ajudar a combater a crise climática. Metade do PIB mundial depende da natureza. E cada dólar investido em restauração gera até $30 em benefícios econômicos. Precisamos fazer as pazes com a natureza. Restaure. Reimagine. Recrie. Faça parte da geração restauração. Faça parte da geração restauração. Faça parte da geração restauração. Muito bom, pessoal. É uma honra falar que eu faço parte da geração restauração. Então, voltando a falar do cerrado, é importante dizer que o cerrado é a segunda maior vegetação, vegetal brasileira, superada apenas pela floresta amazônica. São 2 milhões de quilômetros quadrados espalhados por 10 estados brasileiros. E apesar da sua imensa importância para a biodiversidade e para a água, hoje é um dos biomas mais ameaçados em todo o mundo. Além dos esforços para sua conservação, é de vital importância que trabalhemos em prol da sua restauração. Nesse sentido, a alinhada década da restauração, que foi em 2020, foi criada a ARATCUM, Articulação pela Restauração do Cerrado. Esse movimento multissetorial é resultado de dezenas de instituições que acreditam que somente de forma integrada conseguiremos restaurar os milhares de hectares necessários para transformar o Cerrado brasileiro numa paisagem resiliente para pessoas e natureza. A ARATCUM é formada por mais de 30 instituições e conta com grupos de trabalho, políticas públicas, inteligência territorial, disseminação e capacitação e conhecimentos em restauração. Através desses GTs, pretendemos influenciar e incidir enquanto coalizão para vencermos os desafios da restauração no Cerrado. A dinâmica desse evento vai ser realizada da seguinte forma, pessoal. Baseada no tema do painel, cada palestrante fará uma sua apresentação e, ao final de todas as apresentações, teremos um debate. Para vocês que estão nos acompanhando ao vivo, use o aplicativo virtual Slido para fazer suas perguntas e interagir. O Slido está do lado direito da tela de transmissão e os palestrantes poderão responder na medida do possível durante esse debate. Para quem está diretamente no YouTube, pode adicionar suas perguntas e comentários que é lá no chat mesmo, que a gente vai tentar responder na medida do possível. No webinar de hoje, vamos ouvir, então, vozes importantes dos fundadores da ARATCUM, com experiências e visões diversas, e discutiremos, então, os aspectos fundamentais para a conservação e restauração do Cerrado brasileiro. Então, para iniciar o webinar, eu gostaria de convidar o amigo Alexandre Sampaio, que é analista ambiental do ICMBio, para fazer a sua apresentação. Vai lá, Xandão, a bola é sua.
Xandão, você está no mudo. Desculpa. Isso. Boa tarde, pessoal. Agora sim. Tudo bom, Thiago? Tudo bom? Todos os ouvintes, né? Todos e todas os ouvintes que estão aí presentes, né? Nos assistindo. É um prazer estar aqui hoje com vocês e conversar um pouco sobre a restauração do Cerrado. Algo que já virou prática, algo que é uma grande necessidade. Então, a gente está na década da restauração, né? A gente está num momento em que essa atividade é crucial para as nossas vidas. Mas para isso, a gente precisa compreender, né, os sistemas que a gente está lidando, né? E o Cerrado tem suas peculiaridades. O Cerrado é um mosaico de diferentes tipos de vegetação, né? Vão desde as florestas, as savanas, onde a gente tem o extrato de gramíneas, arbustos, né, e cobrindo o solo, e árvores esparsas na paisagem, menos densas e formando um dossel aberto, diferente das florestas, e os campos, né, onde praticamente não há árvores e a paisagem é dominada pelas gramíneas. Então, a gente tem a mistura desses ambientes, e a gente precisa entender isso e considerar isso durante a restauração. Isso parece óbvio, né, mas muitos dos esforços no passado de restaurar o Cerrado, né, desconsiderando esses fatores, esses diferentes tipos de vegetação, acabaram por trazer mais malefício do que benefício, trazer desperdício de recursos, muitas vezes recursos públicos. E as savanas e os campos, né, são os ambientes, os ecossistemas do Cerrado menos valorizados, menos conhecidos, mas são os ambientes onde a maior parte da diversidade, né, eu trago aqui os dados de plantas, né, mas para todos os organismos, são os ambientes onde a maior parte da biodiversidade do Cerrado está contida. Então, tem uma importância extremamente alta para a conservação da biodiversidade, e a gente precisa saber valorizar, conhecer, entender e como restaurar esses ambientes para, de fato, lidar com restauração no Cerrado. Em paisagens como essa, por vezes a gente tem lá no fundo da paisagem, a gente vê as matas de galeria conservadas, né, as áreas de proteção permanente, como demanda a legislação, preservadas, os cursos d'água dessa forma mantidos, né? Mas no topo da paisagem, nas áreas de recarga do lençol freático, que eram antes cobertas por cerrado, por savanas, por campos, essas áreas podem estar desmatadas. Essas áreas podem ter sido convertidas em pastagem. E essas áreas podem estar cobertas por um manejo inadequado e conterem pastagens degradadas. E por isso, né, por essa degradação, pela remoção do cerrado e pelo mau uso dessa terra, por vezes, mesmo tendo as matas de galeria conservadas, a gente não tem mais água no sistema. Né? Vejam aí, essa imagem é do período chuvoso. Onde está a água nesse local? Essa é uma questão crucial, né? A questão da água. Né? E as plantas pequenas do cerrado, né? Muitas vezes desconsideradas pela nossa sociedade, pela nossa cultura, né? Elas são cruciais nesse processo. Né? O cerrado é dito a caixa d'água do cerrado. E a caixa d'água do cerrado é abastecida pela capacidade de infiltração das raízes finas das plantas pequenas, das ervas, das gramíneas, dos arbustos que compõem, né, as savanas e os campos do cerrado. Então, é ali que está contida, de fato, a caixa d'água, é ali que é o principal produtor de água, né? São essas pequenas plantas. Né? E também nesse componente tem outro processo ecológico, né, que é o sequestro do carbono. Né, e isso acontece, né, pela baixa taxa de decomposição da matéria orgânica e o acúmulo dessa matéria na forma de carbono no solo, tornando isso um estoque, né, bastante consistente, comparável até com as florestas, como a floresta amazônica, né, só que ainda mais seguro, né, porque mesmo com desmatamento ou fogo, isso se mantém mantido ali no solo, preservado no solo, né, sequestrado esse carbono nos solos do cerrado. Quando a gente compara, né, os ambientes florestais e savânicos, a gente vê uma série de diferenças ecológicas. As florestas são ambientes que têm um fator limitante à luz, né? As copas se fecham, sombreiam
e as plantas têm dificuldade de crescer pela falta de luz. Né? Já nas savanas, a luz é abundante, o que é limitante ali são os solos, né? Os solos pobres em nutrientes e por boa parte do ano sem água, né? Onde não há chuva, com baixa disponibilidade de água, água muito profunda no lençol freático. Então, essas diferenças têm que ser entendidas e consideradas no pensar da restauração. Outra diferença importante é a disponibilidade de sementes, né? A copa das árvores das savanas é muito menor, tem muito menos frutos, muito menos sementes do que quando comparado às florestas, né? Por exemplo, aqui uma planta de cecrop, né? Que produz uma quantidade imensa de sementes que duram muito no solo. A gente não tem isso nas savanas, da mesma forma, né? Então a gente não tem essa disponibilidade, essa capacidade de regeneração das florestas. Então a gente precisa muitas vezes investir mais esforços para restaurar esses ambientes. Outro fator muito controverso muitas vezes é a questão do fogo. Fogo é parte desses ecossistemas e o fogo precisa ser considerado, né, na hora de pensar a restauração. Se a gente não entende isso, o risco de insucesso nas ações de restauração é muito grande. Então a gente já sabe hoje, né, pensando na restauração do Cerrado, o que não dá certo, né? Se a gente não considerar o ambiente, a ecologia do local, se a gente não entender os fatores que estão levando à degradação, se a gente não entender a capacidade de regeneração natural desse ambiente, né, e se a gente não fizer uma restauração que venha a engajar as pessoas e gerar benefícios sociais, certamente essa restauração não vai ter o sucesso que a gente espera. E a gente sabe o que dá certo, sabemos o que dá certo. Se a gente fizer uma restauração inclusiva, respeitando a ecologia local e as pessoas, as comunidades tradicionais, os povos do Cerrado, né, a gente tem grande chance de alcançar bons resultados. A gente já tem visto isso, a gente já tem exemplos como o pessoal lá na Chapada dos Veadeiros, a Associação Cerrado de Pé, realizando restauração de Cerrado, né, vindo da base, vindo das pessoas, beneficiando as pessoas. E isso tem trazido o Cerrado de volta. É claro que muito estudo, muito conhecimento ainda precisa ser gerado para a gente melhorar esse processo, mas já temos um caminho aí estabelecido que a gente pode replicar para uma escala maior. Agora, para chegar nessa escala, a gente precisa agregar, botar todos os atores engajados na restauração para conversar. A gente precisa da coalizão de diferentes atores nesse processo como um todo. A gente precisa conectar a produção de sementes com a demanda por restauração, né? Então, a gente precisa trabalhar para que esses atores atuem da forma mais eficaz, da forma mais conectada possível, né? E essa conexão está surgindo, né? Essa conexão hoje já existe com Araticum, né? Como o Thiago nos trouxe, são mais de 50 instituições já conectadas em prol da restauração do Cerrado. Então, para terminar a minha fala, eu queria trazer aqui algumas mensagens que a gente precisa lembrar na hora de restaurar o Cerrado, né? A gente precisa investir adequadamente na restauração do Cerrado, a gente precisa saber a melhor forma de fazer isso, com o risco de estar investindo erroneamente, com o risco de não atingir os melhores resultados e o máximo dos benefícios. A gente precisa considerar e integrar os fatores ecológicos e os fatores sociais no processo de restauração. A gente não pode olhar apenas para os ecossistemas florestais, a gente tem que olhar para toda a diversidade de paisagem que existe no Cerrado, em especial os campos e as savanas. A gente atingiu um ponto de degradação onde a restauração é crucial. A gente depende, a gente necessita da restauração para, de fato, conseguir conservar a biodiversidade e os serviços ambientais. Não tem mais volta nesse caminho. E com a restauração, se bem pensada, com todos esses fatores, a gente pode, além dos fatores ambientais, ainda conseguir reduzir desigualdades sociais, né, valorizando esses ambientes naturais e garantindo o bem-estar da população como um todo, né? Para alcançar essa escala, né, como eu já disse, a gente precisa da coalizão de todos os atores envolvidos, e para isso temos aí hoje a Araticum. Então, muito obrigado aí pela atenção, e sigamos juntos pela restauração do Cerrado. Muito bom, Xandão. Só trazendo então alguns pontos importantes que você falou,
É importante a gente considerar que o cerrado vai além de árvore. Quando a gente for pensar em restauração do cerrado, a gente tem que entender essas diferentes fitofisionomias, sobretudo os arbustos, as gramíneas, que têm uma função ecológica importantíssima. Eu acho que você falou uma coisa muito importante também, que é a restauração inclusiva, né? A restauração do cerrado tem esse viés inclusivo, incluindo pessoas, incluindo também instituições. Eu acho que isso é bacana e acho que a gente pode trazer isso para a discussão na hora também do debate, né? Então, agora, eu vou chamar a querida Isabel Figueiredo, que é coordenadora do programa Cerrado e Caatinga do Instituto Sociedade, População e Natureza, ISPN, para fazer a sua apresentação. Seja bem-vinda, Bel. Alô, Thiago, muito obrigada. Obrigada aí, colegas da Araticum, Matheus e Penuma, pelo convite. Muito, muito feliz de estar aqui e vou estar fazendo uma apresentação do ponto de vista de uma ONG. Queria pedir para o pessoal colocar a apresentação para mim. Vou fazer minha apresentação do ponto de vista de uma ONG que vem apoiando iniciativas de base comunitária e de organizações não governamentais no bioma cerrado desde 1994. Eu venho acompanhando esse trabalho há 15 anos, e é o Programa de Promoção de Paisagens Produtivas Ecossociais, que é um fundo independente, que é gerido pelo Instituto Sociedade, População e Natureza, que é a ONG que eu trabalho e que tem um foco importante no Cerrado, mas a gente também atua na Caatinga e na Amazônia. Pode passar, por favor. Pode passar também essa? Obrigada. A gente tem um problema grande, né, com relação a essa temática da restauração do Cerrado, que a gente não tem uma quantidade de iniciativas ainda muito expressiva. A gente tem uma demanda enorme, o Cerrado com um ritmo de desmatamento bastante acelerado, superior ao da Amazônia. No entanto, as iniciativas de restauração do Cerrado ainda são tímidas, a gente ainda conta nos dedos. Mais escassos ainda são os projetos que fazem esse trabalho se utilizando de práticas que vão além do plantio de mudas e da produção de mudas. Restaurar o cerrado, como o Xandão bem estava explicando, é muito mais do que plantar mudas. Então, a gente estamos ainda nos libertando desse conceito de plantio de mudas. Também para quem faz restauração, o desafio da viabilidade econômica, né, transformar isso numa cadeia produtiva, rentável, unir todas as pontas. E a gente, né, do ponto de vista do PPP Ecos, que é um fundo que apoia comunidades, a gente já viu que viveiros de mudas comunitários também são um problema, porque depois que acaba o projeto, quem é que cuida desse viveiro? Então, também a gente já não tem priorizado esse tipo de apoio. E a gente tem essas paisagens, assim como essa paisagem que eu estou mostrando aí, que é um pelador, como se diz lá na região do Alto Vale do Jequitinhonha, no município de Veredinha e Turmalina, que são paisagens que sofreram um desgaste muito grande diante de muitos anos de gado pisoteando, de vários eventos de fogo, de desmatamento para carvão, de mudanças climáticas e de uma paisagem que foi desmatada em outras regiões, em outras áreas da paisagem, para plantios massivos de eucalipto e, portanto, os córregos bastante secos. Então, a gente tem uma questão de paisagem também, não é? Temos questões específicas de grandes áreas de agropecuária, mas também temos questões de paisagens relacionadas à mudança climática e ao uso indevido do solo. Pode passar, por favor. E por que que essa cadeia da restauração ela não figura, então, entre essas principais cadeias de produtos da sociobiodiversidade, né? A gente entende que essa é uma das cadeias bem promissoras para gerar renda a partir da biodiversidade e para gerar renda com inclusão social de povos e comunidades tradicionais, agricultores familiares, assentados da reforma agrária, pequenos agricultores, fazendo um link direto também com os grandes produtores, né? Mas a gente observa que falta muita disseminação de informação de qualidade, um apoio governamental estruturado de longo prazo, vontade política para que, de fato, essas atividades ocorram, assistência técnica que possa olhar para a propriedade e possa olhar para o potencial das propriedades para além do potencial agrícola, mas também olhar o potencial da reserva legal para geração de renda. Falta também investimento em pesquisa. Claro que a gente não pode negar o avanço enorme que tem havido
com relação ao desenvolvimento da pesquisa de restauração no Cerrado, mas ainda é muito pouco, a gente ainda tem muito o que trilhar nesse caminho. Falta linkar quem precisa recuperar com quem pode fornecer as sementes, como o Xandão já mencionou, e falta a sociedade ver que a biodiversidade é uma oportunidade, uma opção real e concreta de geração de renda, de desenvolvimento, de vida digna para os moradores do campo, e que não é só um empecilho para a chegada de plantações massivas de uma espécie só. Pode passar? E, bom, temos esses vários problemas, mas vemos um potencial enorme. Então, vemos um potencial concreto de geração de renda por meio da coleta, beneficiamento e venda de sementes. O Xandão trouxe um exemplo que a gente tem trazido mais frequentemente, que é o da Associação Cerrado de Pé, da região da Chapada dos Veadeiros, que tem mostrado 50 famílias tendo um complemento bem importante da sua renda a partir da coleta de sementes do Cerrado, beneficiamento e venda. Temos um enorme passivo de desmatamento de área para restaurar, que é ruim, mas, no entanto, nesse contexto, é uma demanda, né? É um potencial, é uma demanda concreta para compra de sementes nativas e também outras formas de restauração, né? Há uma diversidade grande de técnicas de restauração, dependendo do contexto, da região, do recurso disponível. Então, a gente tem trabalhado muito com a questão do plantio direto de sementes, de forma, inclusive, mecanizada, mas também podemos isolar uma área e deixar a regeneração natural, podemos fazer o manejo do fogo e deixar a regeneração natural atuar, plantio de estacas, plantio também de mudas em formatos diversos. Tem várias técnicas para restauração. Então, o cardápio de opções é enorme. E há também as tecnologias sociais que estão sendo desenvolvidas para fortalecer o beneficiamento de sementes, fortalecer a forma de plantio, sistemas agrosserratenses, né, que é a versão serratense dos sistemas agroflorestais, que conciliam a recuperação dessa paisagem com a produção de alimentos, que é muito importante também, né, que a questão da segurança alimentar seja considerada. E tem muita gente que conhece o Cerrado, que vive no Cerrado e que está precisando de mais oportunidades para gerar renda a partir do Cerrado em pé e evitar, dessa forma, o desmatamento e também o êxodo rural e a inflada das cidades e a violência, etc. Né? Pode passar? Bom, temos muito o que fazer, né? A gente precisa se organizar para dar capacitações em massa, desenvolver integração com o pessoal de institutos federais, de universidade, de vários institutos de pesquisa e ensino, para que a questão da restauração do Cerrado possa estar incluída nos currículos desses diversos institutos. A gente precisa ter capacitações online que possam ser massivas e ficar disponíveis. A gente precisa promover essa enorme diversidade de técnicas que existem e sair dessa lógica de que restaurar é caro, porque você tem que manter uma muda por muito tempo, depois colocar essa muda no solo e manejar. A gente tem que sair dessa visão e entender, né, dependendo do contexto, que a gente tem mil outras opções. E a gente também precisa captar recursos. Então, a gente precisa engajar fundos, engajar a cooperação internacional, engajar ONGs, institutos de assessoria e assistência técnica. E a década da restauração é uma super oportunidade para isso. Pode passar? E aí, né, eu acho que uma coisa que o Xandão falou que eu acho muito importante é a gente entender que a gente não precisa só restaurar as florestas ripárias, as matas ciliares e os ambientes florestais. A gente tem que entender que a gente precisa restaurar paisagens em muitos casos. Porque as áreas de recarga que ficam nas partes mais altas, como o Xandão bem falou, são fundamentais para aquele sistema como um todo funcionar devidamente. Então, a gente precisa ampliar a capacidade do solo de absorver água. E fazer isso aprimorando o manejo das áreas agrícolas, seja com curva de nível, com plantio direto, cobertura do solo, rotação de culturas, isso, né, mais com relação aos produtores de maior escala, mas também para os pequenos, e não só para os pequenos, ampliar o emprego de tecnologias sociais de coleta e armazenamento de água, como barraginhas, curvas de nível, terraços que permitem que a água infiltre naquele local,
e não haja muita enxurrada e muita erosão. Existem algumas paisagens que são muito acidentadas e que estão com pouca cobertura e que, nesses casos, essas pequenas obras de engenharia ajudam a manter a água no solo. Então, é claro que isso são práticas que precisa de um belo diagnóstico para saber onde colocar isso, né? Não é uma coisa muito trivial. Mas, no entanto, a gente tem visto no Alto Vale de Jequitinhonha, por exemplo, resultados muito interessantes de manter a água no solo e, portanto, melhorar a condição de toda aquela paisagem. Pode passar? Também, né, tem o aspecto da influência em políticas públicas, para que haja financiamento disponível para restauração, seja para o pequeno, seja para o grande, para também promover políticas públicas que ajudem aos fazendeiros, aos agricultores, que eles consigam isolar áreas sensíveis do pisoteio do gado. Então, por exemplo, essa foto, o pessoal está isolando uma nascente, que o gado vem pisando nessa nascente há 50 anos, e o pessoal se deu conta que a nascente estava secando. Então, são coisas muito básicas, às vezes, como fazer uma cerca, que pode ajudar devagarzinho a ir recuperando a paisagem. Então, também a questão do fogo é muito importante. Agora, o projeto de lei do manejo integrado do fogo está para entrar na pauta do Congresso Nacional, então a gente precisa pressionar, porque é um projeto de lei bastante consistente, tem um diálogo com o setor do agronegócio e vai favorecer muito que o manejo integrado do fogo seja massificado em propriedades privadas. E, claro, é muito importante promover a conexão da restauração com a produção de alimentos, considerando a agricultura familiar, considerando a questão da segurança alimentar e a fixação, né, das comunidades e do homem do campo, o homem da mulher. Pode passar? Bom, basicamente, então, né, a Araticum foi criada para juntar essas pontas e essas diversas questões, colocar todo mundo para conversar, para contar para todo mundo, né, para disseminar essa informação de que restaurar o cerrado pode ser um bom negócio, é necessário, é importante, é urgente, e que é muito mais do que plantar árvores, né? Restaurar o cerrado é uma complexidade. É engajamento social, é integração, é inclusão social, é lembrar que existem gramíneas e arbustos, arbustivas, e também, né, esse diálogo entre o pequeno e o grande produtor, a política pública, o governo, essa complexidade toda que a Araticum tenta trazer, e a gente está muito animado aí nesse primeiro ano da Araticum para acelerar essa demanda da restauração do cerrado. Pode passar? Então, agradeço, deixo aí meu e-mail para caso haja algum contato, e vamos muvucar. Maravilha. Obrigado, Bel. Trazendo só alguns pontos importantes que você falou. Lá no início, você falou que o Cerrado, a gente ainda tem iniciativas muito tímidas, muito espalhadas. A própria Araticum está muito preocupada com isso e está pensando muito em como a gente gera um banco de dados dessas iniciativas de restauração para que elas troquem experiências também e consigam gerar maior impacto, né, aumentar suas ambições. Eu acho que outro ponto importante que você falou é de como conectar a cadeia da restauração com esses produtos da sociobiodiversidade, né? Baru, pequi, enfim. A gente tem um potencial enorme de transformar restauração no Cerrado, conectá-los com mercados, enfim, com mercados, inclusive, internacionais, né? Visto o baru, por exemplo, que tem um alto preço fora do país. E, por fim, um ponto importante que você falou da restauração via sistemas serratenses, né? É importante lembrar que a década da restauração é muito mais do que a restauração ecológica, a gente está falando de restauração de paisagem. E os sistemas florestais na Amazônia e na Mata Atlântica, sistemas serratenses no nosso querido Cerrado, são formas de restaurar, incluindo, gerando renda e gerando segurança alimentar. Agora, pessoal, vou chamar meu amigo Nondas para fazer a apresentação. O Nondas, ele faz parte do grupo de restauradores da Reserva de Desenvolvimento Sustentável Nascente Geraizeiras e vai trazer a experiência na ponta de quem coleta e de quem faz restauração. Nondas, a bola está contigo, meu amigo. Valeu, Thiago. Deixa eu compartilhar aqui na tela. Confirme para mim, pessoal, se está aparecendo. Tá, né?
Bom, boa tarde aí, pessoal. É muito bom, né, a gente estar aqui hoje podendo discutir o que está sendo o tema de uma década, né, que é a restauração aí dos nossos ecossistemas, né? Eu acho que além, né, dos nossos ecossistemas, a gente tem que pensar nas pessoas. Eu acho que tanto o Xandão, né, quanto a Isabel colocaram muito bem, né, as questões aí de benefícios, né, que a restauração ecológica traz aí para os nossos ecossistemas. Então, não vou me atentar muito a essa parte. Vou trazer mais uma experiência prática mesmo, né, de uma atuação de um grupo que deu certo, está dando certo. E espero que sirva também de motivação e engajamento, né, para outros grupos também, e principalmente, né, para os formadores aí de políticas públicas, financiadores de projetos também, porque é desses tipos, né, de ações e de investimentos que a gente precisa aí, esse nosso Brasil afora, para trazer, ganhar escala, né, na restauração. É, eu sou aqui do norte de Minas, eu moro no município chamado Rio Pardo de Minas, quase na Bahia já, e aqui a gente tem algumas peculiaridades, né, uma delas é nossa reserva que a gente tem aqui, a RDS Nascente de Geraizeiras, foi criada, né, depois de um movimento muito intenso aí, de luta, de resistência, né, dos povos tradicionais geraizeiros aqui da região, foram para Brasília, fizeram movimentação, greve, de sede, né, e de comida durante 36 horas, pressionaram, né, na época, a ex-presidente Dilma, deu certo, né, foi criada essa reserva federal, uma reserva que engloba 33 comunidades, e é uma reserva de desenvolvimento sustentável, né? Ou seja, lá tem muita riqueza, seja de frutos, seja de água, né? O próprio nome já fala, Nascentes Geraizeira. Não é um local onde tinha-se muita água, né? E o que aconteceu com essa água? Ela vem, né, diminuindo, secando drasticamente. Hoje a gente tem aí que mais de metade das nascentes aí da reserva já secaram ou estão assoreadas, né? Então, com esses trabalhos, né, de recuperação aí do Cerrado, foi cada vez se juntando mais e mais comunidades e pessoas e pensando assim, pô, a gente pode atacar esses problemas que estão nos prejudicando aqui na nossa reserva, né? E quais que são esses problemas, né? As áreas degradadas, né? Eu trago dois exemplos de áreas degradadas que a gente tem aqui na RDS. A parte de cima é uma área de plantio, de eucalipto, abandonado. Então, aqui na região, as áreas de chapada foram muito ocupadas, sabe, por empresas que muitas vezes nem tinham esses títulos dessas terras, né? A grilagem aqui, ela foi muito forte aí, década de 70, década de 80. Essas empresas vieram, né, fizeram esse passivo, foram embora e o dano ficou, né? Embaixo mesmo é uma área de mineração de quartzo, né? Muito comum aqui na região também. Então, a empresa vem, né, faz a mineração, e o estrago geralmente é muito grande, né? Como que a gente consegue restaurar de uma forma efetiva? E aí, para combater, né, esses problemas que já estavam acontecendo, sem iniciativa, né, governamental nenhuma para recuperar esses danos, né, as próprias comunidades começam a se juntar aí, trabalhar ações de restauração do Cerrado, juntamente com capacitação, treinamento, para poder se utilizar essa técnica, né, de semeadura, uma coisa muito nova, assim, de uso no Brasil, que na nossa região mesmo era muito comum plantios de mudas, né, seja em nascente, seja em áreas degradadas, então você plantava algumas mudas, né, tirava umas fotos e muitas vezes o juiz ali considerava, né, que a área já estava ali de boa, restaurada. E conforme a técnica de semeadura direta chegou, né, foi vindo, foi se incorporando, porque mexia muito com uma cadeia produtiva que valorizava as pessoas, né, então pessoas eram o elo principal ali, né? Se as pessoas falhassem em qualquer elo das cadeias, você não conseguia fazer, né, o processo de restauração como um todo, né, desde a colheita até também o plantio. Aqui a gente trago algumas fotos para vocês sobre esse grupo, né, que nós somos aqui na região, que engloba quase 15 municípios, diversas comunidades, pessoas mais ativas, pessoas menos ativas, mas durante os últimos 3 anos, antes da pandemia também, a gente teve muita ação dentro do projeto Bem Diverso, que foi um projeto, inclusive, de iniciativa aí do Programa das Nações Unidas, juntamente com a Embrapa, que trouxe,
é muito investimento, formação e capacitação para a região. Então, com isso a gente conseguiu ganhar escala. Pessoas que estavam ali já nas comunidades, fazendo o trabalho dela, do dia a dia delas, que já envolvia contato com o Cerrado, puderam também começar a trocar conhecimento sobre essas técnicas de restauração. Começou a se juntar também, se mobilizar para o quê? Atacar os problemas que tinham lá, que eram as áreas degradadas, né? E, com o tempo, a gente colocou aqui o que a gente chama de unidades de experiências, unidades demonstrativas, que são áreas, né, que a gente fez com mobilização comunitária, ou seja, a comunidade se juntando para restaurar alguns hectares, e utilizando metodologia, a gente foi testando, né? Então, a Isabel colocou muito bem isso daí, né? A gente precisa ainda muito avançar nos nossos estudos, nas nossas pesquisas, saber, né, o que dá certo, o que dá errado. Na restauração, a gente sabe muito o que dá certo, e também sabemos o que não dá errado. Eu acho que não é à toa que a gente está entrando aí nessa década com muita certeza que, se a gente conseguir se unir, né, trabalhar em rede, ganhar mobilização e escala, envolver pessoas, com certeza a gente vai ter um planeta muito melhor do que talvez esse que a gente está agora, nesse exato momento, né? E a gente não está legal, né? Dentro da pandemia, então imagina o impacto disso. E a gente tem algumas fotos, né, só mostrando o resultado das áreas, né, que a gente tem tido, de plantas nascendo. A gente vê que em áreas que a gente planta semeadura, igual essa aqui de baixo, tem algumas linhas. Onde a gente planta com semeadura, nasce, onde não planta, a regeneração natural demora para nascer. Então, nós, seres humanos, acaba que a gente faz um pouco o nosso papel na restauração, né? Que é ajudar o nosso meio ambiente a voltar. E isso é muito importante, né? Para a gente ter harmonia aí com o nosso planeta. Eu acho que não só áreas, né? A gente fala muito dessa questão da restauração do conhecimento e da cultura. E os trabalhos de restauração aqui na RDS engajando principalmente uma classe da sociedade ali que a gente muitas vezes acha que eles não têm tanta responsabilidade pelos problemas que estão aí. São os jovens, né? E eu sou jovem, né? Então é muito bom estar aqui com vocês hoje, podendo transmitir um pouco essa voz, porque os tipos de ações que a gente teve aqui na região foram necessárias para ganhar escala, mobilizar e trazer esperança para muitos jovens, para muitas comunidades, para muitas pessoas que já estavam ali e querendo, né, ser engajadas, querendo aquela energia, né, para poder desenvolver. Aqui a gente pode ver mesmo nessas fotos de baixo, jovens aí nos seus 17, 18 anos, indo, né, junto com os técnicos monitorar as áreas de restauração. Muito engraçado que hoje, né, se você pega esse tipo de trabalho, quem faz trabalho de monitorar a vegetação? Geralmente o estudante que está lá cursando, né, engenharia, florestal, biologia, alguma coisa do tipo, ou alguém que formou e está procurando um trabalho, e aí vai trabalhar nessa área de restauração. O que a gente conseguiu promover aqui foi transmissão de conhecimento com uma geração que não estava ali no meio acadêmico, ambiental, que estava estudando essas técnicas. Não, eles estavam em outro contexto, e a partir dessas trocas de experiências, eles também se tornaram técnicos. E muitos deles hoje com capacidades excepcionais, poder ir nessas áreas e monitorar tão bem quanto qualquer outro profissional. Então, isso é importante, porque a gente leva conhecimento às pessoas, muitas vezes, talvez, não vão ter esse acesso, né? A gente tem uma coisa muito em comum, né? Hoje, nós que estamos aqui, né, conversando, eu, o Tiago, a Isabel, a Laura, o Xandão, todos nós tivemos acesso ao ensino superior. Como que a gente faz hoje com essas pessoas, principalmente nas comunidades, que talvez não vão ter acesso, principalmente o desmanche que a gente está tendo aí da educação pública no Brasil, e muitas vezes também não estão engajadas, preparadas, ou querendo conhecer áreas, né? Como é que a gente faz com esse público? Eu acho que uma das possibilidades, né, de levar esse conhecimento é fazendo, né, o que eu chamo de fazer junto, né? Fazer junto com as pessoas. Qual que são, né, os desafios? Essa parte de juventude que a gente tem hoje. Ah, beleza, né? Vamos trabalhar então com o jovem, vai dar tudo certo. O jovem vai... A geração que a gente está aí agora, né? Não são os jovens, claro, mas o jovem está aí, né? Mais novo, com mais garra, com mais força, numa outra geração. Com outros conceitos, né? E com quebra vários pré-conceitos que a gente tem aí. Mas o desafio, na verdade, é esse, né? Como a gente forma grupos de jovens, né?
não é uma coisa fácil. Falo isso porque a gente tem experiências aqui de grupos que já se formaram, grupos que, depois de um tempo, conforme você vai colocando também dependência neles, ou às vezes falta de recurso, falta de engajamento, falta de um projeto apoiando, os grupos vão minando, porque os jovens eles precisam de geração de renda. Então, eu coloco essa foto aqui, essa da direita aí do projeto Bem Diverso, isso aí foi uma foto que foi tirada num plantio de restauração. Todos esses eram jovens da comunidade que estava tendo essa restauração, e a comunidade que é impactada também pela degradação. E hoje poucos deles estão na comunidade, muitos deles tiveram, né, ou estão no sul de Minas colhendo café, ou estão numa cidade grande. Por quê? Porque eles foram atrás de oportunidade de renda. Chega num momento de pandemia em que você fecha as escolas, não cria-se geração de renda, você não cria tecnologia, acessibilidade para eles, né? Muitas comunidades não têm acesso à tecnologia de notebook, tablet, internet, né, boa. Então isso é complicado. Como que a gente forma esses grupos de jovens hoje, engaja eles para eles poderem o quê? Atuar também no meio ambiente. Né? Ainda mais nesse mundo que a gente está hoje, né? Entre a mistura aí desse mundo virtual com todo esse mundo real e algoritmo, às vezes, mostrando para a gente e a gente achando que a gente quer aquilo. E a gente está passando, né, galera, por uma evolução de era aí também, novas tecnologias chegando, estão inseridas mesmo nesse mundo, a gente tem que saber alinhar também, com que nesses 10 anos a gente aprenda como trazer esses dois lados, né, o lado mais digital e o lado mais ambiental e unir eles, né, eu acho que isso aí, que essa década vai ser uma oportunidade grande a gente poder desenvolver também tecnologias que vão fazer os jovens se conectarem também com o meio ambiente. Mesmo tem uma frase que eu gosto muito, né, de falar, internalizo ela, que a natureza pode ser um gatilho para a gratidão. Por que eu vejo muita sabedoria e muita importância assim, nessa frase? Né? A sociedade que a gente tem hoje é uma sociedade muito, muito doente em várias partes. Né? Isso a gente pode ver pelos debates, pelas aflições das pessoas. E o jovem hoje ele passa por um processo de muita angústia, ansiedade, tristeza, depressão, falta de sentido, muitas vezes. E isso, muitas vezes, é porque o jovem não acha propósito, né? Não está achando propósito ali no que ele está fazendo. Muitas vezes ele está dentro de um sistema moldado, né? Não consegue sair fora da caixa. E a gente conseguir envolver jovens, independente se são jovens já ligados a áreas ambientais, que têm conhecimento, que estão estudando, e jovens que também não têm esse conhecimento, não têm esse acesso. E são jovens também que, às vezes, estão nas comunidades rurais, mas não tem acesso ao meio ambiente, ou não dialoga, ou não participa dessas ações, como também jovens da cidade. A partir do momento que a gente traz as pessoas para ações ambientais, para lidar com a natureza, enfrentar os problemas que a gente tem aí, que são muitos, né? Esse jovem, ele se sente como parte de um ecossistema também. Então, ele começa a sentir mais propósito na vida. Então, o que, que eu penso? Investir em ações do meio ambiente, investir em ações de restauração, ele restaura também vidas. Pessoas que estão aí, muitas às vezes em sofrimento, a natureza está aí, né? Só esperando que a gente também abrace ela ali. E é isso, né? É aprender a fazer, aprender fazendo, ou seja, a gente é muito de teoria hoje, né? A gente fica anos, anos, anos na escola, anos na faculdade, aí quando sai, você... O primeiro problema que você... ali no meio ambiente, você não consegue nem dar uma solução. Né? E muitas vezes a gente já aprende mais fazendo do que a gente aprendeu lendo, estudando, né? Coisas do tipo. A gente tem que fazer e fazer junto, principalmente junto com essas pessoas, essas comunidades. Tem algumas imagens também, essa primeira aí eu quero falar um pouco dela, que são o Marcos, né, que tá de preto aí, de boné, coletor, e o José Arnaldo, de verde ali, e eu lembro há 3 anos atrás, mais ou menos, o José Arnaldo, toda oficina que a gente fazia, né, dava mais ou menos 4h30, ele chegava e falava assim, pessoal, eu tenho que acabar aqui porque eu preciso ir para a escola. Estava fazendo o EJA, sexta série, eu acho, naquela época. Hoje ele está quase formando já, no médio. Estava lá em Goiás, na Chapada dos Veadeiros, apresentando trabalho também junto com outros universitários que estavam lá, outros alunos. Para ele... isso é um momento muito marcante, porque é um momento de protagonismo. A gente coloca essas pessoas para terem voz, né, para falarem. E
como outros, né, como a Fabrícia, aí, que é uma jovem coletora do grupo que vem desenvolvendo ações de liderança e de gestão ali importantíssimos para a gente ganhar escala. Intercâmbios que já foram feitos, né, inclusive com o Xandão, o Alexandre e o Claudomiro, Cerrado de Pé, vindo aqui na região, né, tendo essa troca com os coletores. Você troca energia, né? O que a gente fez aqui na região durante esse tempo foi uma troca de energia imensa entre várias pessoas, jovens, anciões, crianças, técnicos, agricultores, estudantes, e isso deu certo. Deu certo, a gente ganhou escala, né? Ganhar escala é o que a gente precisa investir aí para 2030. E para a gente poder ganhar escala, a gente precisa ser mais ousado. Principalmente, né, os financiadores, os projetos, ter mais investimento, fortalecer as mobilizações comunitárias, processos de sensibilização, os processos de treinamento, os processos de conhecimento, levar material para as pessoas. E é isso, investir nas pessoas. Esse vai ser, eu acho que o ponto positivo aí dessa técnica, e se a gente investir nisso daí, é o que vai mostrar em 2030 um país, um planeta, né, totalmente diferente. E eu acho que é isso, pessoal, que eu queria mostrar. Desejar aí uma boa semeadura, o que a gente plante aqui, seja nesse ano, ano que vem, mas todos os anos, que isso perdure, floresça, nasça e gere mais e mais frutos, e que sejamos aí a década da restauração e a geração restauração também. Beleza? Acho que é isso aí o recado que eu tenho para deixar aqui. Beleza, Nondas. Cara, fala inspirador, irmão. Parabéns. Acho que todo mundo curtiu também. Só trazer alguns pontos que você falou, vou começar pelo final, quando você fala em investir em pessoas, cara, isso é muito forte, a gente precisa investir em pessoas, precisa investir no jovem. Você traz uma questão importante também desse mundo virtual, acho que a pandemia acelerou esse processo, a gente não vê um fim para ela, mas a gente sabe que a gente vai ter que se readequar a uma nova realidade, numa nova era. E essa conexão com o virtual, engajando o jovem, engajando a sociedade, acho que é super importante, você traz isso muito bem. E lá no início, cara, você falou sobre como foi criada a reserva e como que foi criado esse movimento a partir da resistência. Perdão pela comparação, mas eu penso também em resistência, resiliência, e lembro o próprio Cerrado, né? Que é um bioma muito resistente e um bioma muito resiliente. Então, acho que foi muito forte, foi muito bacana o que você trouxe aqui, eu agradeço, cara. E agora eu vou convidar a última palestrante do dia, que é a Laura Antoniazzi, que é pesquisadora sênior da Agroícone, para falar um pouco sobre a experiência da Agroícone com o setor corporativo, o setor do agro, importância deles para a restauração. Laura, a bola está contigo. Obrigada, Thiago. Um super prazer tá aqui com vocês, colegas de Araticum, e tendo... Nesse diálogo pela restauração do Cerrado, junto com a ONU e lançando aí a década da restauração. Muito bom, adorei também as falas dos colegas, acho que a gente vai ter, vou trazer um aspecto complementar, né, que é a visão do setor privado, da agricultura, né, e como podemos colaborar, né, aí eu falo já me incluindo aí dentro de do setor privado, como a gente pode contribuir para esses desafios da restauração. Eu vou compartilhar também aqui uma apresentação. Estão vendo, né? Está compartilhando a tela? Acho que tá, né? E, então, bom, é isso, né? Vou falar sobre o setor privado na restauração ecológica do Cerrado, né? Com a pergunta de como a agricultura e as empresas podem colaborar para restaurar esse bioma. Eu trabalho na Agroícone, que é uma organização que trabalha principalmente com conhecimento, mas outras formas de atuação também em agricultura e sustentabilidade. A gente acredita que a agricultura é uma solução, a agricultura pode contribuir, a agricultura sustentável pode contribuir para vários dos desafios globais, né, que estamos passando hoje, mudança do clima, redução da pobreza.
E aí estamos na agenda, eu vou contar aí um pouco por como entramos nessa agenda da restauração e ecológica, e como a agricultura pode contribuir. Vou trazer algumas experiências, né, da iniciativa Caminhos da Semente, que é um projeto, uma iniciativa que eu tenho trabalhado alguns já quase 2 anos, e por isso trouxe também logomarcas aí de vários parceiros da iniciativa. Bom, né, como eu falei, né, por que que, vou começar contando, né, como que é a Agroícone, né, e como que eu entrei nessa agenda da restauração ecológica, né. Primeiro, né, por que que o agro, né, vou falar especificamente da agricultura, poderiam ser também outros setores econômicos, mas vou falar especificamente de agricultura e agronegócio. Por que que a agricultura faz restauração ecológica, né? Basicamente, tem essas três motivações. Adequação legal, né? Regularização, principalmente a regularização à lei de proteção da vegetação nativa, né? O Código Florestal. Também tem compensação ambiental, outras obrigações legais. Mas também pode ser uma motivação de produção, né? Madeireira ou não madeireira. E também a motivação ecológica, né, de gerar serviços ecossistêmicos e de infraestrutura verde. E aí, como falei, né, a gente trabalhando com agricultura, entramos na agenda de regularização à lei de proteção da vegetação nativa, muito na abordagem, né, da Agroícone, de fazer análises econômicas, né, entender, territoriais também, né, na escala bem macro, né, qual que era o déficit de vegetação nativa, né, para atender a legislação, quanto que o Código Florestal, né, restringe a expansão da agricultura, né, essas análises bem macro, e depois territoriais, né, usando dados de geoprocessamento, depois também toda a parte econômica, né, de quanto custa fazer essa restauração ecológica, e foi por aí que entramos na agenda da regularização ambiental. É bem importante também, né, frisar um pouco as características do Cerrado, né, que acho que os colegas falaram da parte, né, mais ecológica ou social, né, pensando na dinâmica da agricultura. O Cerrado é o bioma onde tem, onde a agricultura é mais dinâmica, né, onde está acontecendo a expansão da agricultura hoje, né, enquanto na Amazônia, né, o bioma é bem protegido por unidade de conservação, por moratória da soja, pelo próprio Código Florestal. A Mata Atlântica teve já sua expansão no passado, né, e não é um modelo de expansão para os tempos de hoje. No Cerrado, a expansão da agricultura está acontecendo agora, né, então isso é bastante importante, e tem toda a diversidade do Cerrado, né, então, assim, aqui o Cerrado de São Paulo já é bastante consolidado, né, com cultura de cana-de-açúcar bastante, bastante presente e com muito pouco remanescente, né, enquanto também tem as áreas aí, principalmente do Mato Piba, com uma agricultura agricultura empresarial, né, bem mais recente. Então, também essa diversidade de situações também é bem importante para trazer de perspectiva para a restauração. E daí, quando a gente vai pensar na agenda de restauração ecológica no Cerrado, a gente tem que considerar toda essa diversidade, né, e trabalhar de maneira diferente em diferentes estados, junto com diferentes cadeias, né, porque tem as particularidades. E aí, né, o que tem de desafio, né? A gente integrar essas agendas, né? A gente tem tentado emplacar, né, essa integração em vários tipos de projeto, em vários tipos de diálogos, né, na Agroícone, e a Araticum uma dessas iniciativas também, acho que talvez agora numa profundidade muito maior, de fazer, né, com que a regularização ambiental, né, então o agricultor ter que restaurar por obrigação legal, mas que ele também reconheça, né, os benefícios ambientais que essa restauração vai gerar, não só para a sociedade
né, lá longe, né, na cidade, mas a própria, os próprios benefícios para a sua própria propriedade, né, e entender essa dinâmica de que os benefícios ambientais também é para a própria agricultura, né. Então, acho que esse desafio de linguagem, de colocar também pessoas e organizações diferentes conversando, né, essa integração, então, da regularização ambiental com a agenda positiva de trazer esses serviços ecossistêmicos é bem desafiador mesmo. E eu falo, acho que é bem importante a gente frisar a questão de água, né? O Cerrado, todo mundo sabe, bom, que é super importante por conta de ser berço das águas, das principais bacias, né, do país, e a água é uma questão que toca muito o produtor rural, né, se por um lado é a questão de clima, por mais que hoje esteja muito mais em evidência, né, para o produtor rural, o benefício mais tangível é a água, né? Então, essa questão assim, de também adaptar as linguagens, entrar falando com o agricultor sobre o benefício que ele reconhece de maneira bastante clara, né? E além da questão dos serviços ambientais, também integrar essa questão de aproveitamento econômico, né? De gerar dinheiro com a vegetação em pé, né? Acho que esse mantra aí, né, de que a vegetação nativa, falam a floresta, né, mas todas a vegetação nativa pode valer mais em pé do que desmatado, né, isso ainda é muito mais uma ambição do que uma realidade, né? Então, a gente estão acontecendo, né, iniciativas, e é preciso que essas iniciativas ganhem escala, tanto para pequenos, né, para pequenos agricultores, acho que isso é bastante claro, né, de usar as áreas de preservação permanente para também produção de frutas e outros produtos, mas mesmo para os grandes, né? Toda a questão de integração lavoura, pecuária, floresta, de colocar o elemento arbóreo na pastagem, né, de experiências em larga escala também com restauração e aproveitamento econômico, né? Acho que a gente está aí nessa fronteira do conhecimento. Seguindo, né, contar um pouco da experiência de sucesso da iniciativa Caminhos da Semente, né, que passa também por esse desafio de integrar várias linhas de ação, né? Então, não apenas não atuar, né, num nicho específico de atuação, né, mas atuar de maneira ampla, né, atuar com a oferta de sementes, né, porque nesse caso a iniciativa Caminhos da Semente tem o objetivo de fazer restauração com semeadura direta, então linkando a oferta de sementes, trabalhando então com os vários grupos de coletores de sementes, com a demanda, né, por restauração, por sementes, fazendo capacitação, fazendo difusão de conhecimento sobre isso num público bastante amplo, né, para cada público você tem uma linguagem, você tem um jeito de falar e de levar informação, dando assistência técnica para novos plantios, né, acho que essa parte de assistência técnica é super importante, né, dando ali a solução pronta para o produtor rural e de diferentes formas para diferentes cadeias, trabalhando com a parte legal, né, é uma expressão aqui que a gente usa também dentro da iniciativa, né, que para difundir a restauração com semeadura direta, a gente tem que trabalhar desde o coletor até o promotor, né, o promotor é de justiça que é bastante importante para acelerar, né, para dar reforço na legislação ambiental, que é o principal motivador. Então, né, essa atuação em várias frentes e com vários setores juntos. Aí, né, uma série, né, de ferramentas que a gente preparou na iniciativa para que, nessa linha de ter o pacote completo para quem quer fazer, né?
Então, tem para aquele proprietário rural, para aquela empresa que quer fazer restauração, né, a gente poder oferecer a semente, o protocolo, a assistência técnica, a informação, né, curso. Então, enfim, é um pacote de suporte para quem quer fazer restauração. Aí, no nosso caso, era usando um método específico, mas acho que isso funciona para qualquer programa, para qualquer foco de restauração ecológica, na questão de ter essa visão integrada dos vários aspectos de suporte para restauração. E aí, o futuro, né? Um pouco o que tem, a gente tem essas experiências de sucesso, né, trabalhando com os vários setores de maneira conjunta, né, essa questão, acho que várias outras pessoas também já falaram aqui, né, e como a restauração tem essa possibilidade de ser uma agenda positiva, né, é uma agenda positiva para o setor privado, é agenda positiva para as empresas, para o agricultor, né, que muitas vezes tem na pauta ambiental problemas, né, mas pode ser uma agenda positiva, ainda mais quando a gente pensar nessa integração, né, tanto de estar atendendo a lei, como gerar os serviços ambientais, como ganhar dinheiro com isso, né? Então, acho que tem muito ainda a crescer nessa parte do aproveitamento econômico da restauração. Acho que também tem um aspecto importante aqui para dizer em relação à escala, né? As associações de agricultores, né, já fizeram, tem diversas experiências também de projetos pilotos, projetos pequenos, né, e acho que agora a gente está no desafio de aumentar essa escala, de fazer isso de maneira mais ampla, mais abrangente, né, e isso precisa de colaboração de várias partes, precisa dessa articulação do ponto de vista bem amplo, né, macro, mas também trabalhando no chão, né, com quem está, com as associações, com as organizações, com as propriedades pequenas. Então, isso é bem importante, né, nunca foi tão importante, né, essa máxima de pensar e atuar tanto no global quanto no local. E as cadeias agropecuárias, né, acho que a gente vale destacar aqui, né, o setor de soja, que é o mais dinâmico do país, super importante no Cerrado, é fundamental estar presente nessa agenda para a gente conseguir ter a escala que é necessário. O pequeno produtor também, né, mas aí principalmente ele pode ser um provedor de serviços, ser um provedor de sementes, né, e atuar em conjunto para que ele também aumente a sua escala. E aí, só que queria terminar assim, dando uma mensagem de que o setor privado está, o setor privado do agronegócio em particular, está bastante ligado nessa mudança, né, que está acontecendo no mundo como um todo, né? Se por um lado, às vezes, a gente fica desesperançoso no momento político que a gente está no Brasil, mas no mundo, né, a restauração está ganhando, né, agenda de clima, agenda de combate à pobreza e de desenvolvimento verde, né, não é mais uma questão de nicho, não é mais uma questão de uma ou outra voz isolada, mas já virou a pauta central, e o setor privado, né, brasileiro é muito ligado ao que está acontecendo no mundo, pela importância até pragmática de atender os seus mercados, né. Então, isso tá bastante claro, o recado tá dado, e o setor privado está muito antenado nisso, e agora temos a oportunidade, então, aí com a década da restauração, de fazer isso acontecer na prática aqui no Brasil. Obrigada aí pela atenção de todos, e Thiago, com você para as dúvidas, questões e debates. Márcia, Laura, muito obrigado, foi ótima a sua apresentação. Trazer um ponto importante aqui que você falou, como que a gente conecta, então, essas frentes, esses elos da cadeia e os setores, né? Como que a gente conecta o pequeno e o grande para que
ambos atuem com restauração, gerando impacto, lógico, em escalas diferentes, mas gerando impacto em restauração, trazendo serviços ecossistêmicos. E você, no início, falou uma coisa muito importante, né, que a gente tem que olhar também para a questão da regularização. Né? O agronegócio pensa muito na regularização, e a gente sabe que o Código Florestal é um grande indutor de restauração em larga escala. Então, efetivar o Código Florestal, né, o PRA nos estados do Cerrado, é super importante, estratégico, para a gente conseguir também ter essa grande demanda de restauração. E aí, obviamente, fortalece toda a cadeia. Pessoal, agora vai passar para a parte de perguntas para que nossos amigos possam responder, né? Então, só falando para vocês que foram muitas perguntas, eu vou já pedir desculpa, acho que a gente não vai conseguir responder tudo. Mas eu vou tentar selecionar perguntas aqui para cada um dos palestrantes, para que cada um possa responder e dar a sua visão. Então, eu vou começar com a pergunta do Pedro Brandão, que eu acho que essa pergunta é muito direcionada para o Xandão. Quais são as lacunas de pesquisas para que tenhamos restaurações mais inclusivas no Cerrado? Então, a restauração inclusiva, na verdade, não depende tanto da pesquisa. A restauração como um todo depende muito da pesquisa, mas incluir ou não as pessoas depende mais da nossa vontade de fazer isso, né, do nosso entendimento dos resultados que isso pode gerar. Né. Então, uma restauração com múltiplos benefícios, hoje a gente entende que não é possível sem ter o engajamento das pessoas no local. Né? A gente consegue múltiplos benefícios, incluindo as questões ecológicas, trazendo as pessoas para o processo de restauração. Então, assim, tem uma série de conhecimentos, né? Por exemplo, as espécies. Né? A gente tem muito pouco conhecimento sobre as espécies herbáceas, arbustivas do Cerrado. A gente precisa ainda pesquisar muito nesse campo para, de fato, abranger a diversidade de espécies que a gente tem no Cerrado. Né? Vocês viram ali na minha apresentação, tem 5 mil espécies de ervas, arbustos, né, plantas pequenas no Cerrado, e a gente consegue plantar, né, hoje em torno de 100 dessas espécies, não muito mais do que isso, né, assim, pensando de forma bem ampla. Né? Se você for no mercado adquirir essas espécies, né, a Rede Sementes do Cerrado é uma instituição que comercializa essas sementes, você vai achar muito menos do que isso. Né? Então, esse é um campo bastante demandante em termos de pesquisa, né? Desenvolver conhecimento sobre as espécies do Cerrado. Né? E quanto mais diversidade, a gente sabe hoje que a gente tem mais serviços ecossistêmicos sendo prestados. Né? A gente tem mais resiliência nos ecossistemas. A gente tem mais benefícios para a sociedade como um todo. Então, o investimento em biodiversidade é um investimento complexo, depende de pesquisa, mas que, no final, vale muito a pena. Tá? E isso tudo, né, trazendo as pessoas para esse processo. Aí tem o conhecimento tradicional, que nos ajuda muito, e que foi o que viabilizou e permitiu a restauração como ela está acontecendo hoje. Né? Lá na Chapada dos Veadeiros, sem o engajamento das pessoas nesse processo, sem o conhecimento delas, a gente não estaria no ponto que a gente está hoje, em termos de restauração. Tá? Então, o conhecimento tradicional é algo que está muito presente, é muito importante nesse processo e precisa ser cada vez mais valorizado, né? E aí somando com o conhecimento científico. Obrigado, Xandão. Vamos para a segunda pergunta, essa eu vou direcionar para a Laura. Pergunta do Pedro Brandão. Se existe alguma publicação sobre o panorama das iniciativas de restauração no Cerrado? Então, eu não conheço uma publicação sobre panorama de restauração no Cerrado. A gente tem conversado sobre isso, né, na Araticum, né, de fazer esse levantamento para que isso de, né, seja um ponto de partida, né? Então, é uma coisa que está na pauta e na agenda para a Araticum, mas existem algumas outras iniciativas, né, não focadas no Cerrado, mas que estão trabalhando nessa perspectiva de dar visibilidade para os projetos já em campo, né? Acho que eu vou, vale ressaltar aqui três talvez dessas experiências, dessas iniciativas, né? Acho que tem o Observatório da Restauração, né, que está junto
Butantan está começando a compilar todos os esforços de restauração na linha de monitorar quanto que está sendo feito de restauração no Brasil. Tem a vitrine da restauração, que é muito também na linha de mostrar os benefícios aos prestadores de serviço, né, as organizações que trabalham com restauração e os seus benefícios, os seus impactos econômicos. E a própria iniciativa Caminhos da Semente também tem um mapa para mostrar os projetos de restauração aí com semeadura direta e os vários grupos que fornecem sementes, né, nativas para restauração. Mas esses não têm o recorte do Cerrado, né? Mas, enfim, acho que é uma coisa que daí a gente, como Araticum, também vai ter que fazer essa interlocução com essas experiências que já existem, né? Para colocar isso tudo de uma forma, né, que dê visibilidade para o que já está acontecendo, né? E ajude a conectar aí as pontas. Valeu, Laura. Próxima pergunta, vou direcionar para a Bel. É uma pergunta da Maria Costa. O que são tecnologias sociais? Legal. Tecnologias sociais são basicamente soluções que a própria sociedade encontra para as problemáticas que elas estão vivendo, né? Então, claro, muitas vezes tem também apoio de pesquisadores e institutos de pesquisa, né? A Embrapa mesmo apoiou muito a questão das barraginhas, que é uma tecnologia social bastante disseminada. Mas se trata de tecnologias, é o caso de tecnologias simples, acessíveis, e que são desenvolvidas a partir dessa experimentação das comunidades, dos agricultores, nessa busca pelas respostas, né? E é interessante que a Fundação Banco do Brasil tem um prêmio de tecnologias sociais, né? Ela vem premiando tecnologias sociais há muitos anos. Então, um bom lugar para você conhecer tecnologias sociais de diversos tipos, seja moedas diferentes, formas de manejar a paisagem, máquinas ou mesmo questões de metodologias de trabalho, né? A Fundação Banco do Brasil tem aí esse prêmio, que é muito interessante e que ajuda, né, a trazer essas tecnologias sociais para serem mais utilizadas, porque geralmente elas são baratas, são gratuitas, né, você não tem que pagar ninguém, então é muito interessante poder disseminar isso. Valeu, Bel. Eu vou tentar juntar duas perguntas que foram direcionadas para o Nondas aqui. Então, Nondas, é uma pergunta da Bruna e do Jonas, assim, do ponto de vista quem tá no campo, né? Quais ações devem ser priorizadas pelos estados para estimular a restauração em larga escala no Cerrado? E também, qual é o primeiro passo para se formar, então, um grupo de jovens? Vamos lá. A primeira foi quais atividades para engajar ações de restauração no Cerrado, foi isso? Quais ações devem ser priorizadas? Eu acho que assim... De quem está na ponta. De quem está na ponta, né? De quem está nas comunidades. Eu acho que a primeira coisa que a gente faz aqui muito para trazer, né, as pessoas, para sensibilizar contra os processos de degradação que tem na região, as comunidades no caso, é o que a gente chama de leitura da paisagem, que na verdade é você poder fazer com que as pessoas vão para os locais onde estão acontecendo essa degradação e entendam ali o que está acontecendo. Então, é você pegar a comunidade, pegar o jovem, pegar o agricultor, que muitas vezes está ali nos seus trabalhos cotidianos ali, de casa, roça, emprego, e levar eles para eles terem, né, a experiência ali de ver o território deles, conhecer o território deles. Então, isso é uma ação que tem dado muito certo aqui para a gente, na questão de engajar o pessoal em conhecer o próprio território. Né, e agir para poder... está passando um carro bem alto aqui agora. Mas aí para o pessoal poder engajar. Tem dado certo. Então, eu acho que é isso. Tirar um pouco as pessoas, às vezes, um pouco do seu cotidiano ali, da comunidade, e conseguir levar eles para terem essa percepção de leitura da paisagem, entenderem ali o ambiente que eles estão vivendo, como é que funciona o ciclo, a água, como é que está a terra, como é que está a degradação. E a outra pergunta sobre os jovens... Primeiro passo para se formar um grupo de jovens. Formar? Ó, primeiro passo... Esse é fácil, hein, Nondas? Reunir os jovens, né? É conseguir reunir os jovens, porque
A partir do momento que você consegue mapear essas pessoas, juntá-las em um ambiente comum, no espaço, começa ali chuvas de ideias. E dessas chuvas de ideias que você vai ligar esses pontos que esses jovens têm em comum para poder fazer um tipo de ação. Então, é uma pergunta, inclusive, que a gente já discutiu ela em alguns outros eventos, alguns outros grupos. Outros jovens perguntando, eu tenho minha comunidade, ela é muito desmobilizada, quero formar um grupo de jovens, como é que eu faço? Primeira coisa, junto os jovens. Então, acho que essa fica a minha inspiração para vocês. Juntem os jovens, juntem os amigos, que seja 2, 3, mas façam esse coletivo e se reúnam e falem assim, vamos discutir as nossas ideias aqui. Disso, as coisas vão se fortalecendo, né? Eu acho que a semeadura ensina muito a gente, né? A gente planta a semente. Mas se ela vai nascer, se ela vai vingar, aí é outros fatores. Então, a gente plantar a semente para formar um grupo de jovens é conseguir reunir mesmo e ter esse primeiro debate. Eu acho que com isso as coisas vão fluindo, né? E as pessoas vão se sensibilizando, trocando energia e vão se engajando também. Massa. Pessoal que tá... Posso fazer uma... Pode. Posso só fazer uma adição para essa pergunta? Claro. Que é um ponto que a gente vem trabalhando bastante, né? Que é também a conexão com a demanda, com o mercado, né? Então, acho que, assim, por isso até que é bem importante, né, isso também de ser feito em grupo, né? Por vários motivos, né? Mas também para que você consiga mais facilmente fazer essa conexão com o mercado, né? Porque acho que isso é bem importante também de ter... Bom, para qualquer coisa que vai ser produzida, né? Sempre, é claro que tem o desafio técnico daquela produção, né? Mas a venda sempre é um aspecto bem desafiador, né? Então, acho que essa conexão aí com as empresas que fazem restauração, com as ONGs que fazem restauração, com o governo, né? Acho que é bem importante ter em mente, né? Que também cada vez mais as pessoas também têm que fazer várias coisas ao mesmo tempo, entender de marketing, né? Não, a gente tem trabalhado esses pontos também, né? De saber vender também, né? Então, acho que isso é uma observação importante para esse ponto de grupos de coletores de sementes. Só pegando um gancho, Laura, que você falou, né? Marketing é ótimo, porque é uma coisa que engaja o jovem gosta de tecnologia. E a gente vê que a partir do momento que a restauração começa a gerar renda e grupos de jovens começam a adentrar, às vezes não para ser coletor, mas para estarem atuando em outras frentes, as frentes de comunicação popular, em divulgação e marketing, está dando certo, né? Então, acho que muita gente aí que fala assim, eu não mexo com o meio ambiente, eu não sou dessa área, mas não significa que você não pode contribuir com o desenvolvimento. Mas precisa de um administrador, às vezes precisa de um contador, precisa de uma nutricionista na escola. Então, tem que ter esses chamarizes, né, do envolvimento da juventude. O que também gera renda, ou tecnologia, ou aprendizado. É isso mesmo. Pessoal, para quem está assistindo a gente só tem 10, 15 minutinhos aqui, a gente vai ultrapassar o tempo. Peço desculpa, a gente não vai conseguir responder tudo. Tem uma pergunta aqui muito bacana que eu vou pedir para cada um responder, que é a pergunta de US$1 milhão, inclusive. Vou pegar aqui a pergunta do Ricardo Aidar. Ele fala assim, qual o maior gargalo para que atinjamos essa tal escala na restauração? Conhecimento, fiscalização, cumprimento legal, extensão rural, participação na iniciativa privada? Como está muito genérico e conecta todos vocês, queria que cada um falasse um pouquinho para a gente depois começar a já direcionar para o final da nossa conversa aqui. Pode começar pelo Xandão. Vai na fé, Xandão. Tiago, eu acredito que essa escala, né, sem o engajamento das pessoas nesse processo, e aí engajamento amplo, né, da sociedade como um todo, né, isso nunca vai acontecer. Né? As pessoas têm que entender a necessidade da restauração. A gente vê em outros países no mundo que isso está acontecendo em escala, é onde as pessoas assumiram esse processo como seu, né? Entenderam a necessidade, são parte do processo da restauração, né, e estão engajadas nisso de corpo e alma, né? Então, sem isso, eu não vejo acontecendo a restauração em escala, né, especialmente a restauração que eu vislumbro, que é uma restauração
que traz esses múltiplos benefícios, né, ambientais, sociais e até econômicos, né? Então, para isso, a gente precisa de um profundo engajamento das pessoas em todos os setores, né, nesse processo. E aí a Araticum, né, tá favorecendo isso, está fomentando esse engajamento. Então, acho que o movimento foi iniciado, né? Agora cabe a nós fazer parte dele, engrossar esse caldo, né, e fazer com que a restauração ganhe escala. Eu acredito que é absolutamente possível, né, absolutamente viável, né, a gente só precisa saber comunicar, saber engajar as pessoas nisso. Valeu, Xandão. Bel? Cara, é isso, né? As pessoas precisam querer, como o Nondas falou, investir em pessoas. As pessoas precisam entender que é preciso. E aí a engrenagem começa a fluir, né? Mas tem um lado muito forte que precisa ser fortalecido, que eu vejo que é a questão da política pública, né? Se a gente tem uma vontade política, se a gente tem uma força política que disponibiliza recursos, que disponibiliza conhecimento, assistência técnica, que cobra, etc., né? Ela é uma super enzima que acelera esse processo, né? Ela seria, né, a política pública. Então, eu vejo, assim, que é realmente a sociedade, mas a política pública poderia acelerar bastante essa velocidade, né, da restauração. Laura? Eu super concordo com a importância da política pública, né? A gente tem uma legislação, né, que é isso, no papel, teoricamente, traz uma motivação, né? Isso é um diferencial do Brasil em relação a outros países mesmo, né? Com relação a essa obrigação de restauração em praticamente todas as propriedades rurais. Aí no Cerrado como um todo, tem por volta de 2 milhões de hectares, né, de passivo só de APP, né, não vou nem falar de reserva legal, não porque eu não acho que reserva legal é importante, mas porque, né, reserva legal você pode fazer outros, pode compensar, né, e tal. Então, esses 2 milhões de hectares, né, não tem desculpa para não estar fazendo, né? Então, acho que isso é uma coisa que falta daí, de fato. Né, eu uso esse termo, né, enforcement, né, que nem entende que em português fazer cumprir a lei, né? Então, acho que pode ser pelo amor, mas pode ser pela dor, e acho que tem que ser um pouco das duas coisas, né? Acho que a gente também tem que ir balanceando um pouco ali, um pouco aqui, sabe? Acho que né, foi em 2012 que tivemos a revisão do código, e fica, né, não, agora é o CARD, agora é o PRA, agora não sei o quê, e assim, não tem mais desculpa para não se implementar mais o código florestal, né? Independentemente de validação, do que for, né? Isso já podia estar sendo feito no campo, independentemente de qualquer sistema, né? Então, falta uma vontade política para fazer essa lei ser cumprida, e é fundamental ter vontade política para chegar à fiscalização, para chegar à restrição de crédito, restrição de mercado. Então, assim, acho que isso é super importante do ponto de vista do que está na lei, né? Então, assim, né, não deveria mais ter um debate sobre isso, né? É cumprir a lei, é o mínimo, né? Mas, claro, que acho que a parte toda também daí do amor, né, da motivação positiva, do aproveitamento econômico disso, né, mas também estamos muito precisando, né, de renda, de emprego, né, então aí também acho que é uma motivação bem importante, mas acho que, inclusive, o forçar o Código Florestal ser implantado iria favorecer, inclusive, a parte da geração de renda e do aproveitamento econômico associado, né? Uma coisa puxaria a outra. Então, assim, se eu pudesse, acho que são várias dessas coisas, mas se eu pudesse escolher uma, assim, para começar, eu acho que é a fiscalização e colocar as APPs para serem restauradas no chão. Implementemos o Código Florestal. Nondas, vai lá, irmão. Bom, eu vou, como vocês falaram um pouquinho aí sobre a parte, né, das pessoas, das políticas, eu vou para um outro ponto que eu acho que é muito importante, a Lara até citou, geração de renda econômica.
acho que para a gente conseguir, né, ganhar a escala que a gente quer, a gente vai precisar, na verdade, de grandes projetos e grandes investimentos. A gente vê o Brasil, né, as iniciativas hoje que estão aí em destaque, estão com mobilização, né, lá o pessoal do Xingu, o pessoal aí da Chapada, o pessoal aqui, a gente vê que teve envolvimentos, né, de grandes instituições e grandes projetos, que investiram ali não foi 10 mil, 20 mil, né, foram milhões, e isso aí você gera todo um recurso, uma renda ali para várias pessoas. E a gente, no Brasil, a gente passa por um momento muito delicado de geração de renda, principalmente para as populações mais desfavoráveis, mais isoladas dos centros, né? Eu falo isso com prioridade porque onde eu moro aqui, se eu quiser uma faculdade, é 300 quilômetros que eu vou andar aqui para poder conseguir ter acesso, né, ao ensino. Então, o que a gente precisa no Brasil nesses 10 anos? Grandes investimentos, grandes projetos. Eu acho que muita parte da iniciativa privada, que tem um passivo grande no Brasil e a gente tem áreas para serem restauradas. Então, precisa aí da força das políticas públicas para fazer com que a própria lei seja cumprida e gere essa demanda, né, de restauração e as pessoas consigam, através dessa atividade, gerar renda, gerar dignidade, né, nos seus modos de vida. Mas também o outro lado é o investimento direto mesmo, de instituições, ONGs, projetos, né? Acho que a gente está com carência no Brasil, é exatamente isso, grandes projetos, mega projetos, projetos que vão ter uma grande quantidade de recurso envolvida, porque aí sim você mudou a realidade. Né? Eu falo isso porque o projeto que a gente teve aqui, o Bem Diverso, os milhões que foram investidos aqui, talvez foi muito mais do que, inclusive, uma prefeitura investiu aqui no meio ambiente. Né? Então, você tem um agente externo que fortalece tanto a região que muda a realidade. Eu acho que o que o Brasil vai precisar é muito disso, né? Grandes projetos, grandes instituições aí mudando as realidades locais. Perfeito, você, Nondas. Vamos para além, né, Nondas? Vamos fazer, quando não fazem, vamos arrumar um jeito de fazer. É, vamos arrumar um jeito, exatamente. Se o poder público se ausentar, a gente tem que ter um plano B, C, né, exato, as fontes. Exato, isso mesmo, muito massa. Muito bom. Antes de passar a palavra para cada um, 30 segundinhos para fazer... Não, e você, Thiago? Eu acho que é um pouco de tudo, né? Mas a mistura aí agora. É mistura, um pouco de tudo, assim, eu posso resumir o que vocês falaram, mas eu acredito que além da política pública, acho que esse engajamento dos setores, essas plataformas, essas coalizões multissetoriais, elas são super importantes. A gente tem um exemplo da Mata Atlântica, ontem teve, né, o diálogo da restauração, ontem foi da Mata Atlântica, falou do Pacto pela Restauração, que em 10 anos trouxe bastante resultado, né, gerou escala em restauração, gerou política pública, enfim, gerou negócios, trouxe o setor privado. Então, acredito que a Araticum, ela é assim, um vetor importante, né, além da política pública, da gente unir os setores e influenciar setor privado, política pública, o conhecimento, disseminar o conhecimento, engajar os jovens, acho que tudo vai via Araticum. E por falar em Araticum, galera, tá, acho que tem muita gente no YouTube perguntando como que faz parte da Araticum. A Araticum ainda não tem site, já a gente vai ter um site, já a gente vai divulgar a instituição que vai ser a Secretaria Executiva da Araticum, mas enquanto a gente não tem, inclusive a logo também, a logo no final do mês, se Deus quiser, a gente vai ter a logo da nossa coalizão. E aí, quem quiser mais informação da Araticum, pode perguntar para qualquer um dos palestrantes de nós aqui, mas também pode entrar em contato com a Carol Marcial, Carolina Marcial, do WWF, acredito, eu não consigo ver o chat do YouTube, mas eu pedi para colocar lá o e-mail dela, e ela já está super antenada, esperando o contato de vocês. Então, pessoal, eu queria deixar 30 segundinhos para cada um, para uma mensagem final. Pode ser? Ok, eu vou começar então pela Isabel. Ixi, é justo eu que estou meio sem ideia de uma mensagem final. Ah, eu acho que é para que cada um que ouviu hoje, que tocou, teve o seu coração tocado de alguma forma, que transmita essa mensagem para mais dois. E que a gente possa seguir essa onda aí da geração da restauração. Né? Saber a importância do cerrado, das águas do cerrado, das plantas, dos animais e das pessoas, né, que vão se beneficiar com a gente minimizar um pouquinho desse nosso impacto tão pesado, né, que a gente tem gerado para o nosso querido bioma cerrado e para o planeta como um todo. Muito obrigada, gente. Um grande abraço. Foi ótimo estar aqui com vocês essa tarde. Xandão,
Sua mensagem final, meu amigo. Tiago, as pessoas têm um amor pelo ato de plantar, pelo ato de né, ter aquele contato com a natureza. A gente precisa dar essa oportunidade para elas. Né? Uma vez que a oportunidade está ali disponível, né, o engajamento das pessoas vai ser muito possível. Né? Muitas pessoas vão interagir nesse processo. A gente já tem visto movimentos aí que estão trazendo uma quantidade muito significativa de pessoas para restauração. Então, é focar nisso, né? Focar nessa interação, comunicação, né? E trabalho com as pessoas, a gente vai ter sucesso, tenho certeza. Né? Estamos juntos, muito obrigado a todos, né? E podem contar conosco, né, nesse processo de restauração que a gente está aqui para trabalhar, para articular, para estar junto no processo, né, de todas as formas possíveis e imagináveis. Abraço. Valeu, Xandão. Obrigado. Passo a palavra para a Laura. Eu vou emendar um pouco na fala do Nondas, né, disso de pensar grande, né, acho que a gente tem que pensar grande mesmo e fazer grande. Né, o Cerrado é gigante, o desafio é gigante, mas temos que pensar grande e fazer, né, grande, e quero reforçar também esse ponto da integração dos setores e dos conhecimentos, né, acho que aconteceu isso, né, já na Mata Atlântica de maneira bem forte, né, com a restauração ecológica junto com a silvicultura, né, de aprender com o setor de florestas plantadas, que consegue fazer a coisa em escala junto com a restauração ecológica, né? Foi uma troca muito rica, é ainda uma troca muito rica. Acho que agora a gente está passando por isso também com a restauração de sementes, né? De também quem é da restauração, da ciência da restauração ecológica, aprendendo com o agricultor como que é o melhor jeito de calibrar a máquina do trator e a semente, quanto que ela tem que ser, né? Cobre desse jeito, faz desse jeito. Então, assim, essa troca de conhecimento, né, da ciência da restauração ecológica com a agricultura, né, que dá escala, está sendo uma experiência muito, muito produtiva e muito, muito fértil. Então, acho que essa integração aí entre setores e conhecimentos é o caminho para a gente conseguir pensar e fazer grande. Valeu, Laura. Nondas, meu amigo, mais uma fala inspiradora em 30 segundos, por favor. Eu acho que é a gente pensar muito isso, né? O planeta nosso não precisa da gente para viver, mas a gente precisa dele, né? Para viver da forma que a gente vive. Então, que a gente consiga ter respeito, né? Eu acho que a gente passa por um momento delicado no mundo todo, né? Que é essa pandemia, nos mostrou um outro lado da própria vida que há, né, no planeta, que está ativa também. E nós somos a geração, talvez, independente da nossa idade, que mais tenha tecnologia, informação, conhecimento e união também, paz. Eu acho que a gente, mesmo com as nossas guerras, com nossos conflitos, a gente nunca teve tanta paz, né, no planeta, tanta harmonia, tanta união, tantas pessoas cultivando, falando do bem. Isso é uma rede que tende só a crescer e crescer. Então, que cada um de nós possa ser também essa pontinha de luz aí da restauração, contagiando o próximo, porque o bem vai vindo, né? Então, que a gente plante, que a gente cuide, que a gente queira o bem e o resto vai vir. Valeu, meu irmão, muito obrigado. Então, pessoal, a gente encerra aqui, nesse momento, então, o quarto diálogo da restauração, né, abordando o bioma cerrado. Queria agradecer de coração a participação do Nondas, da Isabel, da Laura e do Xandão, e de todos e todas que estão aí nas suas casas, via celular, via computador, que estão acompanhando essa discussão de hoje. Queria convidar vocês também a participar amanhã, do último dia do webinar, sexta-feira, dia 11 de junho, entre 16h30 e 18 horas, para acompanhar. E caso queira acompanhar, acesse a página do webinar, acredito que a produção vai colocar o link aí para vocês acompanharem amanhã. Queria agradecer a todos, então, todas pela participação. Até a próxima. E antes de acabar, eu vou terminar com uma frase muito bonita do Cláudio Omiro, famoso Clau, não sei se ele está participando aqui, que é o presidente da Associação Cerrado de Pé.
Ele tem uma meta, eles têm, a meta deles é a seguinte: vamos restaurar o Cerrado na mesma quantidade de estrelas no céu. Que a gente leve isso para a nossa vida. Pessoal, puxa, muito puxa, obrigado. Puxa. Tchau, tchau, galera. Boa noite. Tchau, tchau, boa noite. Tchau, tchau, pessoal. Puxa aí para todo mundo. Valeu, um abração. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau. Neste 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente, as Nações Unidas lançam a década da restauração dos ecossistemas. Não podemos voltar no tempo, porém temos 10 anos para trazer o planeta de volta à vida. Pode parecer muito, mas passa rápido. Precisamos unir nossas vozes e agir. Restauração é a ajuda das pessoas para restabelecer um ecossistema que tenha sido degradado, como um campo, um cerrado, uma floresta que tenha sido desmatada. Assim, a restauração significa mudar a vida para melhor, hoje e no futuro. Ao restaurar e investir no futuro do nosso país, é garantir as condições necessárias para a produção de alimentos, é revitalizar a natureza, é investir em bem-estar, é pensar no futuro dos nossos filhos e netos. É um recomeço de uma relação com o homem, com a natureza. A restauração dos ecossistemas é fundamental para alcançarmos os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, principalmente aqueles sobre a mudança do clima, erradicação da pobreza, segurança alimentar, conservação da água e da biodiversidade. Para garantir que os ambientes, tanto os ambientes naturais quanto aqueles ambientes alterados historicamente pelo ser humano, eles possam recuperar todas as suas condições plenas, sem necessidade de uma permanente influência externa. Restaurar é recuperar áreas degradadas para que elas voltem a ter uma função ecossistêmica, uma função ambiental, mas ao mesmo tempo possam gerar benefícios sociais e econômicos. Nós temos um momento especial, estamos iniciando a década de restauração dos ecossistemas. E esse talvez seja o ato mais importante que nós tenhamos que pensar realmente em termos de futuro. A visão abrangente para a década é um mundo onde restauramos a relação entre os humanos e a natureza, para a saúde e o bem-estar de toda a vida na Terra e das gerações futuras. Para nossa sobrevivência, das próximas gerações humanas, para o conjunto da vida na Terra. Para termos água, comida, para frear o aquecimento global. Quer mais? Devemos fazer a restauração primeiro, porque a gente tem que tentar recuperar a Terra. A restauração não se trata mais de uma opção, passa a ser uma obrigação. A humanidade realmente interferiu, como nenhuma outra espécie ao longo da história da Terra, de uma forma predatória com os ecossistemas. A restauração contribui para reverter a degradação dos serviços ecossistêmicos e ela promove o incremento da biodiversidade nos territórios. É uma grande oportunidade para a gente poder gerar emprego e renda, para a gente recuperar áreas degradadas que passam a ter uma função ecológica, social e econômica, e também para dar escala e acelerar as soluções para os desafios das mudanças climáticas. Porque a restauração pode mitigar até um terço das emissões globais de gases de efeito estufa responsáveis pela emergência climática. Num contexto em que queremos uma melhor recuperação após a crise da Covid-19, é importante não perder de vista a necessidade de restabelecer o equilíbrio entre a produção agrícola e a biodiversidade. Integrar a biodiversidade à produção agrícola oferece oportunidades conjuntas para alcançar o bem-estar humano, enfrentar as mudanças climáticas e proteger a vida no planeta. Isso é importante para as empresas, para os governos, mas é, acima de tudo, para nós,
enquanto espécie. E a restauração é isso. A necessidade é, antes de mais nada, nossa. A natureza consegue se recuperar com ou sem humanidade, mas nós não conseguimos viver num planeta desequilibrado por nós mesmos. Esse movimento já começou. Faça parte você também.